Fala aí, rapaziada. Ó, uma super dica de ouro aqui. Você anda com carro, você pisa levemente no freio, sente um tuk-tuk, tuk-tuk, que quando você pisa levemente no freio, a princípio, pode ser terminal da barra da direção estourado, pode ser pivô, aqui ó, pivô do seu carro estourado, também pode ser calo na tulipa, aqui ó, porque eu limpei, né, limpei, aí você vem com o dedo, ó, você passa o dedo assim, ó, com carinho, brincadeira à parte, passou o dedo, sentiu um calo, precisa trocar a tulipa, tá? Aí já aproveita, já compra já o kit tulipa e a trizeta completa, ó. Tem um leve calo aqui, ó. Então esse calo, o que acontece? Aqui tá a trizeta, porque ela tá limpa, tá sem graxa. Essa trizeta ela entra lá dentro. As três entram aqui, ó, aqui dentro. Aí ela fica com a leve folga. Ela faz isso, ó. Ela tá girando, pisa no freio, dá aquele soquinho, entendeu? Aquele leve soco, tac, tac, tac. É desgaste na tulipa, beleza? Ó, marca ali, ó. Deixar uma seta para você ver, tá vendo? Esse desgaste acaba queimando, fazendo calo. É super dica, beleza? Se gostou, deixa aquele joinha lá para mais dica do Sabido. Até a próxima.